Amém, Jesus. Amém, Jesus. Amém, Jesus. Glória a Deus. Jesus está aqui.
E passamos ali, estava me lembrando de o Raimundo, do Sabadão, gostei de ver, pô. Nós até esquecemos de comentar aqui, rapaz, estava parecendo que esse fazendeiro lá do norte de Minas lá. É, Deus abençoou. Amém, toma posse, em nome de Jesus Cristo. Vai ser batalha. É, aí vai ter espaço para passarinho à vontade, né? Graças a Deus. Então, irmãos, que Deus possa estar abençoando a todos, na pessoa do Cristo Jesus. Eu quero só conversar um pouquinho, depois do culto, com a irmã do Sonara Velha e o Sonara Helena. Amém? Pois é, rapidinho, que Deus possa estar abençoando. Então, nós vamos estar agradecendo ao Senhor por tudo aquilo que foi feito nessa noite. Que nós possamos ir embora para nossas casas, com nossas vidas, nossos corações abençoados em nome de Jesus. Irmãos, quinta-feira que vem, esposo e esposa, Zé Francisco abriu o culto para nós e o missionário, olha ela. Missionário, nós abençoamos todos os dias, Deus abençoe. Sumário, fazendo a palavra. Amém. Agradecer o nosso irmão Sérgio, mais uma vez, tá? Prestando a sua honra aí, com as suas filmagens aí, amém? Os irmãos que queiram assistir o culto de hoje, só ir lá no YouTube, lá, clicar lá. Bem-vindo à Arca de Noé, vocês vão estar assistindo lá os cultos anteriores e de hoje também, para a honra e glória de Jesus Cristo, amém? Pastor, eu tenho o meu cabelo. Parece que sabe tão empiado. Aqui, vou dizer mais para a senhora. Ah, não. Está indo para o mundo inteiro. Ai, nossa. O mundo inteiro. Só de ter falado, mano. Dessa forma que Deus gosta, com bacana, sabe? Aqui, irmã Bela, outro dia, conversando com meu irmão, ele falou assim, rapaz, o culto aí quinta-feira foi abençoado, e um dia tal, falei, meu Deus do céu, quem contou os meninos no culto? Falei, sabe o que aconteceu com minha mãe e tal? Aí imaginei que fosse, ele falou, não, eu vi o culto aí, liguei aqui, viu, lá nos Estados Unidos, entendeu? Então, que Deus possa abençoar, só está falando aí o mundo inteiro, a mensagem aqui vai ser para o mundo inteiro. Amém. Duas colegas minhas que já moraram aqui lá em São Paulo outro dia, a gente conversando pelo Face lá em São Paulo, elas estavam me mostrando lá, falando que gostaram muito do culto, conhece a igreja todinha através da filmagem aqui, através do culto, elas clicam lá direto, já tem o site lá, então direto elas estão clicando lá. Quando o Sérgio ficou um tempo sem vir, aí elas estavam me cobrando direto, mas agora elas vão ter algo para assistir em nome de Jesus Cristo. Amém. Louvado seja o nome do Senhor. Se você cantou bem, você tem. Se cantou mal, você tem mal. Nossa! Amém. Vamos colocar o pé, vamos estar orando para que Deus possa estar nos abençoando no nome de Jesus Cristo. Amém? Louvado seja o nome do Senhor. As coisas naturais não pertencem a Deus. Aleluia! Mas eu disse que assim nós estamos orando e agradecendo a Deus, pedindo a bênção apostólica em nome de Jesus. Você aqui, vai para o lugar que você veio? Você olha e você espera a bênção apostólica. Qual é o seu trabalho? Amém, irmãos? Vamos agradecer ao Senhor, né? Mais uma vez, Deus tenha abençoado, né? Esse povo, essa quinta-feira, que o Senhor possa, né? Todas as quintas, né? Todos os dias de cura, no oficial, que o Senhor possa estar abençoado. Senhor, meu Deus, mais uma vez, meu Pai, aleluia, Senhor, te agradecendo, meu Pai. Porque, Senhor, Deus, aleluia, Senhor, que o Senhor possa, Senhor, Deus, continuar abençoando, Senhor, cada um, Senhor, que o Senhor possa continuar abençoando, Senhor, para a semana. Senhor, Deus, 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 Senhor, Deus,
todo diga amém. Amém. Em nome de Jesus. Deus abençoe. Deus abençoe.